Olha só esse crime. Dois homens agrediram o caseiro de um sítio. E aí, o que que aconteceu? Eles estavam tentando roubar um cofre aonde esse caseiro ficava. Só que aí eles foram surpreendidos com a chegada da polícia. Na fuga, eles abandonaram o cofre. Desfecho da história agora no Rondônia Urgente. Um empresário proprietário de uma cerâmica localizada no bairro Dom Bosco, em Jiparaná, foi alvo de criminosos. De acordo com a polícia militar, essa vítima foi informada que o alarme de sua cerâmica havia sido disparado. O homem então olhou através das câmeras de segurança e viu que dois homens estavam arrombando a porta do escritório. Rapidamente, esse homem ligou para a polícia militar e a equipe da PM rapidamente foi até o local. Quando os policiais chegaram, eles viram dois suspeitos tentando fugir em uma caminhonete que pertence a esse dono da cerâmica. Os policiais deram várias ordens de parada aos suspeitos, mas os homens ignoraram e empreenderam fuga. Enquanto fugia da polícia militar, o criminoso que dirigia esse caminhão acabou perdendo o controle da direção do veículo e caiu em uma ribanceira. Ele, juntamente com o comparsa, fugiram por um brejo, deixando para trás o caminhão e também um monitor e um cofre que estavam na carroceria do veículo. O empresário informou para os policiais militares que o caseiro dessa cerâmica ainda estava rendido. Rapidamente, os policiais foram novamente até esse local e encontraram a vítima amarrada e um pouco ferida. Essa vítima informou para os policiais militares que os dois criminosos entraram pela janela e, armados com uma faca, lhe renderam. Logo depois, a dupla quebrou o telhado do escritório e tentou invadir várias outras dependências do local. A polícia militar realizou vários patrulhamentos pela região, mas não conseguiu encontrar nenhum dos criminosos. Obrigado, Júlio Malta, pelas informações. E agora a polícia vai investigar para tentar localizar e identificar esses criminosos.